Ladies and gentlemen. Anteriores a esse que está sendo postado, vocês perceberam que foram amigos que participaram das gravações, não é? Quero agradecer de coração ao meu amigo Alessandro Alves. O Alessandro By Night gravou na Cachoeira do Joaquim, em Andradas, gravou também na Vinícola Fiorini, na cidade de Caconde. O Toninho Calceta, que num esforço de reportagem atravessou o rio Mojiguaçu andando, caminhando pelo rio para trazer o paredão de pedra lá da pedreira da Escaramuça, feito pela Companhia Paulista, né? E trouxe, viu de perto e trouxe para vocês. E também o Carlos Fiorone, que fez imagens maravilhosas, um dos mais bonitos vídeos do Vim Ver de Perto, anterior a esse, que ele fez numa pescaria lá no rio Tietê, isso mesmo, limpíssimo, lindo o rio Tietê, lá na cidade de Borborema, né? Então, muito obrigado para vocês, meus amigos, em nome dos inscritos amigos do canal Vim Ver de Perto. E hoje aqui, ó, na linda estação de Águas da Prata, no interior de São Paulo, mais uma vez trazendo para você. E por quê? Porque a partir de agora, a partir desse momento, vocês vão acompanhar mais um pedaço do Caminho da Fé. Quem assistiu os três vídeos do Caminho da Fé da primeira parte, lembra que a gente saiu, a gente parou exatamente nesse lugar, né? Nós estamos começando o segundo circuito, começando aqui na cidade de Águas da Prata. No momento da gravação desse vídeo, eu não sei até onde a gente vai, eu espero conseguir ir até ali a região de Ouro Fino ou de Inconfidentes, naquela região, para num terceiro circuito finalizar essa parte do Caminho da Fé que nós estamos fazendo por partes. E hoje é feriado, dia 12 de outubro, vai aparecer a data, dia de Nossa Senhora Aparecida, e a gente aqui no Caminho da Fé, e vocês me perguntam por que não chega até lá, é porque amanhã é dia útil, a gente tem que trabalhar, então a gente está fazendo em partes. É a primeira vez de todas as vezes que eu fiz o Caminho da Fé que a gente está fazendo desse jeito. Então, meus amigos, daqui, ó, da cidade de Águas da Prata, aqui começa o Caminho da Fé. A partir daqui, todos os caminhos da fé passam a ser um só. E a partir de agora você vai começar a acompanhar as imagens do circuito Caminho da Fé. Muito bem, meus amigos, ali está a nossa primeira seta. Vamos com cautela aqui, que é bem movimentada essa avenida, linda, em linda cidade de Águas da Prata. Se você está saindo aqui de Águas da Prata, a referência ali, até a placa do Pico do Gavião, é uma subida um tanto quanto íngreme. Aqui o pessoal enche tudo de adesivo aqui, ó. Vou dar uma ajeitada aqui, tá mesmo? Isso! Olha só que bonito que é essa cidade de Águas da Prata, uma casa de madeira aqui. E aqui já são... Daqui a pouco começa a estrada de terra, né? Olha aqui, a subidinha. Lembrando que choveu muito na região esses dias, aqui na região aqui, até registro de temporal em algumas cidades. A gente sente aquele cheiro gostoso da umidade, né? Aquele cheiro de mato, né? Gostoso aquele cheiro. Águas da Prata é bem rodeado, né? Cidade enraizada no meio da mata mesmo, muito bonita. Então eu espero que encontremos boas condições de estrada, de terra. Lembrando que vamos passar aí por muitos trechos aí de serra, tá bom? Vamos lá então. Muito bem, meus amigos, e eis que chegamos na terra. As primeiras impressões são que a estrada tá boa, tá bem compactada, não tá poeira, né? Da outra vez aí a gente pegou muita poeira também, né? Vivíamos aí, eu acho que o auge da estiagem 2021. Vamos que vamos!
meus amigos, ali na frente a gente vê ali um pessoal ali, ó. Os peregrinos, hoje dia 12 de outubro, dia de Nossa Senhora Aparecida, o pessoal tá indo a pé pra Aparecida. Então olha só, pessoal da bike, a gente tem que respeitar o pessoal, né? Quando você vê o pessoal de bike, o pessoal peregrino, diminua a velocidade, porque você pode espirrar barro, poeira neles, né? E sem falar da situação de perigo, exposta a um atropelamento, uma coisa assim. Então respeite sempre o pessoal mesmo, né? Qualquer pessoa, peregrino, pessoal de bike, no trânsito em si, tá bom? O respeito é com as nossas atitudes que a gente vai fazer aí as nossas vidas bem melhor. É, meu irmão, a paisagem, ó. Tem gente que não gosta, hein? Muito bem, aos amigos do canal Vim Ver de Perto, continuando aqui pelo Caminho da Fé, já aqui na linda Minas Gerais. Aí lá embaixo, essa cidade, essas imagens do canal Vim Ver de Perto, essas imagens que se descortinam diante de vocês, a cidade de Andradas, aqui no interior de Minas. A nossa próxima, a gente vai descer bastante, pelo que eu tô vendo, até chegar lá na linda cidade de Andradas. Vamos lá então, Teresuda na partida, não deixamos nada pelo chão, bastante gente no caminho, hein? Vamos descendo então, pelo que a gente pode ver, vamos ter aí um pouco de descida, né? Vamos segurando no motor, freio traseiro e dianteiro. Olha aí a família, vai ter uma moto subindo lá embaixo. Oba! Olha só, a gente vai chegando perto da cidade e a gente vai começando, já vai percebendo aí, ó, 290 para Aparecida, hein? Nós já vamos percebendo o movimento de pessoas, hein? Olha que descida, hein? Como eu disse no outro vídeo lá, é, para quem tem aquelas motos que é um freio, só um freio manual, que esse senhor, passei por ele, conversei brevemente com ele. Aí, ó. Olha o trilheiro aí, tá com um mochilão nas costas lá. Vai dar uma volta boa, hein? Pessoal aí, meus amigos da trilha lá de Porto Ferreira, eles vêm fazer aqui. Lembro do meu amigo Robson. O Robson colou um adesivo do canal Vim Ver de Perto num ponto de ônibus lá em Borda da Mata. Na semana que ele colou o adesivo, tiraram o ponto de ônibus fora. Grande abraço pra você, viu, Robson? Motoqueiro aí, pessoal da rodagem também, aí da cidade de Porto Ferreira. E vamos que vamos no caminho da fé. Muito bem, meus amigos, eis que aqui está o perímetro urbano, agora sim, na cidade de Andradas, no interior de Minas Gerais. Tem a seta ali, ó. Vamos na seta. Aliás, é, de Águas da Prata para cá, realmente muito bem sinalizado. Que bonito. Bonito. Só fez um bolo ali, cara. Uma imagem de Nossa Senhora. Acho que daqui a pouco vai ter alguma procissão por aqui, alguma coisa, né? Puxa vida, que bom coração que esse pessoal tem. Deus abençoe. Muita saúde. Vamos seguindo. Vou dizer eu que tô de Águas da Prata para cá, tem Andradas também. Muito bem sinalizado. Sem o auxílio de nenhum recurso eletrônico. Apenas, é, seguindo as setas do caminho da fé, perfeitamente possível fazer até aqui, até o momento dentro da cidade de Andradas também, né? Aqui a direção é para a igreja matriz da, de Andradas,